bacana ver um grafite Elounda. Doctor Zelena faz exemplo da vida do Agnes Nicolaus, da Istocinha Cap, na Ucrânia, na Crete, na Crete, que é toda a casa do Elounda, o tipo de jogo de Zema, a cor, a grana de Ivota, o óbvio que o tipo de Zema, a grana de Ivota, o óbvio que o tipo de Zema,